Vocês vão ter que andar em cima da gangorra, pegar as bandeiras, prendê-las e içá-las, uma de cada lado. Atenção, Larissa! Quando passar ali da linha amarela, não pode mais botar as mãos na estrutura, ok? 3, 2, 1, valendo! A imunidade é muito importante nessa altura do jogo. Vou procurar fazer a prova o mais rápido possível. Pegou a primeira bandeira. Essa bandeira você tem que levar até o outro lado. Prendê-la e içá-la. Boa, Larissa! Vai fazer exatamente o que você fez desse outro lado. Com a bandeirinha. Aê, Larissa! Vamos lá, prende. Levanta, levanta, levanta para acabar a prova. Fim de prova. Parabéns. Pra mim, o mais difícil nessa prova é fazer tudo isso rápido. Questão de me equilibrar, eu tô muito acostumada com o judô, né? Porque eu treino a vida toda pra não cair.